that surrounds me. If we hold ourselves together, we'll go far. Created a space. In my head it was empty, but I know that I want to be where you are. I was denied. I had spent those years, did not recognize the person that's inside. Passada a primeira fase, não conseguiu vencer, né? Um empate e três derrotas. Quer fazer uma história diferente agora em 2018. Silas. Jorge. Tocou ali rapidinho, vamos ver o João Pedro. Volta aqui do meio pro Diego Gomes. Tenta trocar passes o Santos, boa bola do Medeiros pro Diego Gomes, que já lançou lá na ponta. Quem sabe o segundo, Silas vai no fundo, cruzamento, olha o toque! Gol! 0. Agora a coisa pega fogo com o gol do Heron. E o contra-ataque tá pintando. Mas tem bloqueio do Diego Gomes. O Santos vem, olha o chute de fora. I was denied. I had spent those years, did not recognize the person that's inside. Lucas Ribeiro, saiu bem o zagueiro do Leão. Lucas Ribeiro levanta, esticou bem a perna aqui o Diego Gomes, volta pro Chub, volta pro Peixe. Diego Gomes outra vez, o jogo é muito bom na Vila. Bruno, Bruno por dentro, foi levando, encostou, Diego Gomes, Chub de primeira, Bruno. Tenta tocar rapidinho pro Charles. O Charles vai na correria, vai pro cruzamento pro Diego.
We'll be right back.